uma diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E depois veio um canudo a média distância que saiu uma bomba. Não tinha como defender. E Esportes informa, 2-0 no placar. Eles perdem a posse. Bola em profundidade. Gol! Resbala na trave e entra. Aí dá pra ver que a defesa não teve chance. Passou muito bem pela marcação e depois de um lance desses, seria um pecado não sair o gol. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Jogo de um